Fala galera, beleza? Aqui é o Thales e hoje eu vou começar aqui um vídeo e hoje eu tô aqui e hoje eu vou falar nada. Isso mesmo que você ouviram, eu não vou falar nada nesse vídeo. Eu tô falando agora, mas eu tô falando agora, mas se começar o vídeo eu não posso falar nada. É 24 horas e eu fico em Brasília, não posso falar nada. Então boa sorte pra mim. Eu não falar nada, né? Isso vai ser muito ruim, porque eu fico só falando. Por ver, eu fico só falando. E esse aqui vai ser muito ruim. Mas eu não vou desistir, eu falar, eu grito. Nem minha avó pode falar. Ninguém tem aqui na minha casa, eu não posso falar. Então deixa o like e se inscreve para pegar meu vídeo novo que eu faço aqui. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Eu faço vídeo 12 horas. E sábado e domingo eu faço vídeo 2 horas. Então não se esqueça desse horário. Desse horário da semana. Então, mano, eu não sei se começar agora não. Galera, eu acho que eu vou começar já. Eu não posso contar nada pra vocês. Eu posso só falar. Eu posso só fazer minha coisa. Sem falar nada. Então vou começar o vídeo, né, galera? 1, 2, 3 e já! Ai. Não, eu falei, galera. Eu falei. Mas agora, eu falei essa, mas... Eu falei essa, mas eu não posso falar isso daqui não. 1, 2, 3 já. Mas... pessoas.
galera. Não valeu, galera. De novo. Galera. Ah não, galera, eu falei. Eu não acredito. Eu falei. Eu falei, galera. A galera não. Galera, amor. Galera, pedi meu não. Ai, eu tava tudo isso pra ganhar, cara. Tudo isso pra ganhar. Muito para eu ganhar, mas eu perdi. Eu não acredito nisso. Mas galera, mas na próxima eu ganho, né? É, eu acho. Porque eu já falei 3 vezes esse vídeo. É, então, isso foi o vídeo. Você gostou, deixa o like, inscreve no canal para não chegar a 2 inscritos. Então, tchau. Ah, galera, não deixa o like no canal para não chegar a 2 inscritos. Para ver nenhum vídeo novo que eu faço aqui. Você quer segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Isso. Vai ter vídeo 12 horas da tarde. E sábado, de novo. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Não, segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Vai ter vídeo 12 horas. E sábado e domingo vai ter vídeo 2 horas. Então isso foi o vídeo. Tchau.